Olá pessoal, eu estou aqui com meus projetos. Esse daqui é para o lixo. Eu estou removendo a cola e vou fazer um container dele. Tem muita cola para remover. Esse daqui eu já fiz, né? Aí ó, fiz para farofa brasileira. Que maravilha! E esse então tá prontinho. Espero que vocês gostem. Não vai mais para o lixo. Tá vendo, Regina? Você não vai mais pro lixo. Isso para Regina Lúcia, com o novo canal dela, que infelizmente ela perdeu, ela foi assaltada e perdeu o celular. E o Regina Reciclagem, ela não tem mais acesso. Então agora é Regina Lúcia Oficial de volta. Quem quiser se inscrever, por favor, se inscrevam lá. Vai ajudar ela muito. Então, quando o projeto tiver mais adiantado, eu mostro. Eu tenho tudo isso aqui para fazer, tá bom? Eu vou gravando os pedacinhos. Daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal. Removi a cola, né? Agora esterilizar. E aí eu já vou começar o trabalho. Aí eu mostro para vocês, tá bom? Agora vamos começar. Eu tenho esses stickers aqui, né? Eu gosto muito de pôr. Eu acho mais fácil. E depois, se você não gostar, mais tarde quiser remover, é bem fácil. Então, eu vou usar esses. Então, será bem simples. Eu vou pôr um coração bem grande aqui, ó. Coração de flores, ó. E aí por diante. Quando tiver todo com os decalques, todos com os stickers, como a gente chama aqui, eu mostro para vocês. Senão o vídeo fica muito longo. Já volto. Então agora já coloquei. Acho que tá dando reflexo da luz lá. Vamos ver se virando aqui ele melhora um pouco. Então já coloquei, ó, os stickers, né? E agora eu vou colocar essas pedrinhas aqui, ó. Espero que vocês gostem das pedrinhas. Então eu vou colocar elas. Daí já volto. E para finalizar, pessoal, eu vou usar esta fita aqui, tá? Eu vou usar aqui embaixo, tá bom? Depois eu mostro para vocês, então, tá? Então, amigos, esse foi o projeto de hoje. Espero que vocês gostem, que deixe seu like, seus comentários. Aqueles que não forem inscritos no canal e gostarem do meu trabalho, por favor, se inscrevam. Não esqueçam, o seu like é muito importante, só assim o YouTube indica para mais pessoas. Eu agradeço a todos os inscritos do canal, em especial aos membros que deste canal. Muito obrigado pelo apoio. Tenham todos um ótimo dia. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.